feito a respeito de uma reflexão, na verdade, que nós devemos fazer dentro da doutrina espírita. E quando a Salete me convidou, eu fiquei pensando assim, que será que eu vou falar para o povo que eles estão me deixando o tema livre, né? E aí, esse texto de Emmanuel, eu considerei que fosse mais adequado para esse momento das nossas vidas. Independente do que é que nós estejamos passando, ele é muito oportuno. E no começo de um ano, eu acho que é bom que a gente relembre algumas coisas. Então, esse texto chamado Tempo de Regra Áurea está no livro Opinião Espírita, com a psicografia do Francisco Cândido Xavier, do Chico Xavier, então, do Chico Xavier, e o autor é Emmanuel. E eu achei assim, eu acho que esse é um tema para a gente fazer uma reflexão, né, nesse começo de ano. Então vejamos. Assim, tudo o que vós quereis que os homens vos façam, fazei-o também vós a eles. Esta é a lei e os profetas. Emmanuel geralmente pega alguns dos evangelistas, mas nesse texto ele foi direto no Mestre. Ele foi direto em Jesus. A mensagem de Jesus é tranquila e serena e ela permanece por todos os tempos. Então, tudo aquilo que nós quisermos que as pessoas nos façam, é preciso que a gente faça primeiro a cada um deles, né? É essa a mensagem de hoje que Emmanuel traz para que nós possamos fazer uma reflexão juntos. Então vejamos o que ele diz. Faremos hoje o bem a que esperamos receber. Alimentaremos para com os semelhantes os sentimentos que esperamos alimentem eles para conosco. Então não é para esperar amanhã. Amanhã eu faço isso. Amanhã eu vou dizer para a pessoa que eu gosto dela. Amanhã eu vou me desculpar com a tal pessoa porque eu fui muito indelicada com ela hoje. Faremos hoje o bem que nós aspiramos receber. Não é esperar que alguma coisa aconteça para que a gente faça. Não é que a gente quer receber alguma coisa boa, não é para a gente fazer. Então é isso, é hoje. Em que tempo que a gente vai fazer todas essas situações hoje? Quando eu vou amar alguém hoje? Quando eu vou me desculpar por alguma coisa que eu fiz errado hoje? Devia ter o tempo que nós pensamos que ele está aí à nossa disposição, até quando se tem alguns anos de vida, no início da nossa vida, nós pensamos, ah, tem todo o tempo do mundo. E às vezes na adolescência nós achamos que nós podemos fazer tudo, somos imortais, né? Highlanders, né? Mas, na verdade, nós temos um tempo que nós nunca sabemos qual é aquele código de barras que fala assim, o seu prazo de validade terminou. Nós não temos isso. Então é importante que a gente se empenhe ao máximo, conforme a orientação do Mestre Jesus, citada no início da nossa palestra, para que sejamos melhores a cada dia, a cada instante. A mensagem também da psicografia lida no comecinho dos nossos trabalhos de hoje remete à mesma situação. Muitas vezes nós pensamos que nós estamos soltos por aí, né? A espiritualidade maior está o tempo inteiro acertando todos os nossos caminhos. Existe uma pergunta no livro dos Espíritos, eu não sei o número exatamente, mas eu acho que é 459. Então, quem estudar, vai lá, vai chegar, que vocês estão estudando, né? Vai chegar nessa pergunta, que diz assim, os Espíritos influenciam as nossas vidas? Aí a resposta dos orientadores espirituais para Kardec, muito mais do que podeis imaginar. Então, muitas vezes a gente pensa que eu vou fazer isso porque eu quero fazer isso. Às vezes é lá o nosso mentor, o nosso anjo da guarda, vamos dizer assim, que está ali no nosso ouvido dizendo assim, faz isso daqui porque aquilo é bom.
E muitas vezes, quando a gente não ouve essa vozinha que fala para a gente, vai por aqui, a gente encontra uma série de obstáculos que poderia ter passado sem ser preciso ter todos esses obstáculos na nossa vida. Pensaremos acerca do próximo somente aquilo que estimamos, pense o próximo quanto a nós. Falarmos e falarmos que gostaríamos de ouvir. Quantas e quantas vezes a gente não está precisando de uma palavra suave na nossa vida? Mas nós falamos essas palavras suaves para as outras pessoas? Né? É muito difícil. No nosso dia a dia, às vezes a gente é muito mais grosseiro do que gentil, cordial, amável com as pessoas. Então, falar as palavras boas, que foram esquecidas durante o tempo das nossas existências, precisa voltar à moda. Nós temos uma série de modismos aí que não nos remetem nem um pouquinho àquela afabilidade, àquela amorosidade que o Mestre Jesus nos orientou e nos exemplificou durante todo o seu período de vida e de missão, mostrando o seu Evangelho, né? Evangelho quer dizer a boa nova, a boa notícia, para que todos nós pudéssemos ter a esperança dessa vida que nós nem sequer imaginamos qual é aquele código de barra que diz, olha, seu prazo de validade terminou. Então, vamos começar agora, quando a gente se despedir hoje, gente, fique com Deus, né? Seja feliz, tenha uma boa vida. São coisas que a gente não diz para as pessoas. De manhã, muitas vezes, a gente levanta para estar porque tem um trabalho a fazer, tem alguma coisa a fazer, e sai já rapidamente, nem te fala bom dia, que é uma palavra assim, um cumprimento tão simples, tão corriqueiro, né? Algumas vezes eu estava brincando com um amigo, assim, às vezes você chega para a pessoa e fala assim, bom dia, né? A pessoa fala assim, bom dia por quê? Só se for para você, né? Fala, nossa, a gente nessa hora tem que melhorar um bom dia, porque eu estou te encontrando, ficou melhor o meu dia, porque eu agora estou te vendo, né? Meu dia já estava bom, já melhorou com a sua presença. Começar a modificar o ânimo daquela pessoa, aquela psicosfera que está envolvendo aquela pessoa. A gente não sabe os problemas pelos quais os nossos irmãos, os nossos amigos passam, mas é importante que a gente comece a quebrar essas animosidades que são colocadas no dia a dia da gente. Às vezes o marido quer fazer um elogio para a mulher, ele vai e fala assim, puxa mulher, hoje você errou e a comida está boa. Olha que maneira mais indelicada, né, de fazer um elogio. Por que não fala assim, nossa, hoje você se superou, a comida está deliciosa. Vocês nunca ouviram alguém falar assim para outra pessoa? Às vezes eu penso que eu nunca viajo nas minhas imaginações. Mas eu já ouvi uma pessoa querendo elogiar, fazer uma delicadeza, na verdade. Então, observar, pensar e começar a modificar as nossas manias, as nossas maneiras de nos dirigirmos às outras pessoas e sermos um pouquinho mais agradáveis. Vamos dizer ao próximo somente aquilo que nós gostaríamos de ouvir. Nós gostaríamos de ouvir, né? Puxa, olha, às vezes eu estou lá, né, assim, como hoje, né? Eu falo assim, nossa, eu estou acima do peso e tal, né? Mas a pessoa fala assim, nossa, Maria, que bom que você está. Não vai falar nada do peso. Mas, nossa, essa cor ficou boa para você. Ela não vai falar nada do peso. Essa cor ficou boa para você. Ai, muito obrigada, né? Então, essas coisinhas que a gente tem que ser um pouquinho delicado com as pessoas. E nós esquecemos desses detalhes. É importante que a gente comece a fazer essas pequenas delicadezas. É Emmanuel falando para a gente, baseado naquela palavra de Jesus. Refinaremos em nós tudo o que nos desagrade nos outros. Respeitaremos a tarefa do companheiro como aguardamos respeito para a responsabilidade que nos pesa nos ombros. Então, o pessoal em psicologia costuma dizer assim, muitas vezes, o outro é o nosso reflexo.
desagrada no outro é aquilo que me incomoda em mim também. Então, quando eu vou fazer uma observação desagradável no outro, é porque aquilo me incomoda. Poxa, aquela pessoa foi muito grosseira, né? Mas porque muitas vezes nós também somos grosseiros. Nós ofendemos e nem nos damos conta que ofendemos a outra pessoa. Então, o que que a Ana está dizendo? Está dizendo para que nós refaçamos, né? Retifiquemos em nós aquelas coisas que nós não gostamos. Então, que nós nos burilemos. Ali tem uma imagem de uma pessoa se reconstruindo, se refazendo, deixando de ser aquela bruta, aquela questão bruta, para se tornar, para ter uma imagem mais bonita, mais adequada, mais maleável, mais flexível, que muitas vezes nós não somos. Então, respeitar também a responsabilidade do outro. Cheguei lá no centro, olha, estava tudo bagunçado, não. Cada um tem a sua responsabilidade. Se tivesse bagunçado, a gente, o que eu sinto, não é responsabilidade só da diretoria, é de todos nós. O centro é a casa, é o local onde nós somos acolhidos e recebidos para que nós possamos nos refazer juntos. Se por acaso tem um papel, uma cozinha ali, você está vendo, está fora do lugar, bota uma pedra, põe no lixo, não custa nada. Porque esse espaço é um espaço reservado para todos. Não precisa ser única e exclusivamente aquela pessoa que trabalha no centro a fazer a correção daquilo que está ali. Eles fazem sim, porque se propuseram a isso, são voluntários a esse trabalho. Mas não nos custa nada que nós também façamos alguma coisinha para ajudar. Né? Então, muitas vezes, nós olhamos a coisa errada no outro, apontamos, mas não fazemos a reflexão que aquilo que eu aponto no outro é a mesma, o mesmo defeito, o mesmo sinalzinho que nós desgostamos em nós mesmos. Consideraremos o tempo, o trabalho, a opinião e a família do vizinho tão preciosos como os nossos. Muitas vezes, eu estou falando do vizinho, mas é o próximo, é a humanidade inteira, né? Mas aquele que nos incomoda mais é o vizinho, né? Que joga o lixo para a nossa calçada, que deixa a folha da árvore dele cair dentro do nosso quintal, entope todo o banheiro, entope todas as coisas, né? Que o cachorro lata a noite inteira e eu estou querendo dormir, né? Mas a gente não percebe que nós também temos os senõezinhos, né? Eu, por exemplo, paro lá na frente da calçada do meu vizinho, né? E eu não vou fazer minhas coisas. Não, não poderia parar na frente da minha calçada, lá do meu portão? Eu paro na frente do portão do vizinho. E ele, numa boa, ele disse: ô, dona Maria, olha, eu vou sair daqui a pouquinho. Mas a senhora vem puxar o carro ali? Eu falei assim: ah, desculpa, eu de novo parei na frente da sua calçada, né? Eu falei: não, não tem problema, não. Mas é só que eu vou sair, depois você pode pôr lá de novo. Olha como as pessoas são nervosas e ele está sem vir fazer palestra dentro da casa espírita e está exemplificando. Ele não está colocando direitinho, ó, dona Elis, já parou aqui na mãe dele lá, quando eu vou sair daqui a pouquinho, depois ela pode tirar o carro e colocar o carro lá de novo. Olha como as coisas que a gente faz automaticamente não percebe. Que incomoda, mas a gente reclama, por exemplo, que deixa o cachorro latir a noite inteira, a gente reclama que a folha que da árvore que é na frente da casa do senhor, as folhas caem, mas veja que a gente reclama e não percebe o quanto aquilo está fazendo bem para todos, né? Porque lá naquela árvore vem os passarinhos que cantam de manhã, amenizam a nossa vida, ajudam a purificar o ar e nós não nos damos conta disso. Então, considerar tudo o entorno, tudo aquilo que acontece ali, para que nós possamos estar vivendo de melhor maneira. Eu não estou dizendo ainda, auxiliaremos sem perguntar, lembrando como ficamos felizes ao sermos auxiliados
sempre que nos dirigem para nós. Já que a gente é capaz de fazer isso, eu vou a um centro onde um dos dirigentes, ele tem necessidades especiais e anda com cadeira de rodas. Eu acho tão bacana quando eu chego lá, ele chega no carrinho dele, não precisa ninguém falar nada. Já fica o pessoal lá de novo, vai lá, um abre a porta, tira a cadeira dele do carro, põe do lado, ele já se coloca na cadeira e vai para as suas atividades. Ele não precisou pedir, não precisou falar nada, o pessoal já ficou ali pronto porque sabe que ele vai chegar e que tem essa necessidade. E quantas vezes a gente não vê um vizinho nosso lá com duas sacolas pesadas voltando da feira, do supermercado, sei lá, de algum lugar, carregando um peso danado e a gente lá, velho, folgado, não se oferece para carregar uma sacola da pessoa. Eu falo isso para vocês, mas assim, parece que eu estou fora dessas situações, não. Quando a gente fala aqui na frente, o ouvido mais próximo, o ouvido primeiro que escuta as palavras que são proferidas, de quem é? Da pessoa que está sentada na primeira cadeira? Ou é o meu próprio ouvido que aqui está? Então, tudo isso que eu estou falando aqui não é só para vocês, mas é para nós. E prestando atenção nas palestras, e prestando atenção, eu comecei a modificar um pouco minha maneira de agir. Então, se a gente vem para uma palestra, vem, fica aqui, ouve tudo, e volta para casa, e continua fazendo tudo do mesmo jeito, eu acho que aquela palestra não foi muito interessante. É preciso que a gente, em ouvindo aqui, comece a fazer reflexões no nosso dia a dia e partir para ação. Ouvir, pensar, fazer a reflexão, modificar as atitudes. E eu falei assim, não é possível que eu falando eu continue do mesmo jeito, né? Passo pelas pessoas sem falar nada, falar bom dia, nem nada. Agora eu estou reformulando em mim as coisas que eu quero que os outros façam também, né? Então, ajudar uma pessoa que está precisando, está evidente para a gente que ela está precisando de uma ajuda, vamos à frente, né? Vamos lá. Mas não é preciso que ela peça. Ofereça-se. Né? Lembra que lá no comecinho a gente falou assim, ó, gente, é para a gente antecipar as coisas, fazer o bem em todos os momentos. Então ofereça-se a ajudar as pessoas que estão necessitando de ajuda. Porque muitas vezes também a gente, com os encargos que temos, muito, eu estou falando de coisinhas corriqueiras, que é coisinha que faz, né? Vai no supermercado, traz uma sacola, coisa. Mas há situações outras em que as pessoas precisam de ajuda e às vezes a gente até sabe e não se oferece. Pessoas que estão acamadas, doentadas, né? A gente perdeu essa consideração, essa gentileza de visitar uma pessoa que está doente. Um idoso, amém, se eu for lá, repete a mesma coisa toda vez, é a mesma história, já estou cansada de ouvir aquela história. Mas é preciso que a gente tenha paciência e comece a aceitar aquela pessoa que vem que ela é e agradecer a Deus que, olha, tem essa pessoa que tem uma vida, que viveu toda uma vida, criou uma família e hoje precisa só de um ouvido que a ouça repetir a mesma história várias vezes. Quem sabe se a gente não vai chegar lá também. Amparemos as vítimas do mal com a bondade que contamos receber em nossas quedas, sem estimular o mal e sem esquecer a fidelidade e a prática do bem. Trabalharemos e serviremos nos males que reclamamos do esforço alheio. É o que a gente acabou de fazer. Vamos ajudar todas as pessoas, e principalmente aquelas que estão passando por maior dificuldade. Ah, mas essa pessoa viveu vivendo a vida inteira, agora a gente vai ter que ir lá no banco, vai ter que ajudar. Independente do problema que eu tenho.
ir lá e ajudar, mas a gente não tem essa isenção de julgamento, né? Nós julgamos a pessoa, às vezes condenamos sem defesa e executamos. Eu não sei se vocês se lembram um caso que aconteceu em uma das cidades do litoral, uma moça, que disseram que ela tinha sequestrado uma criança e tal, né? E aí apontava, falava que era uma mulher que sequestrou a criança e tal. Já juntou todo mundo, lixaram a mulher na rua, né? Sem esperar, e depois, no fim, o que aconteceu? Descobriram que não era ela. Não era aquela pessoa que tinha feito. Então, é preciso que a gente pare, observe, e antes de tomar aquela atitude mais impulsiva e mais agressiva, faça uma reflexão. Será que é isso mesmo? E será que essa pessoa que todo mundo está julgando, apontando o dedo, ela não teve lá as suas razões? A gente não se coloca no lugar do outro. É preciso que a gente se coloque no lugar do outro para poder fazer uma intenção. Primeiro, antes de agir no mal. Né? Então vamos lá. Trabalharemos e serviremos nos moldes e reclamamos do esforço alheio. Então, nós vamos fazer com as outras pessoas aquilo que nós esperamos que seja feito conosco. Que antes de nos julgarem, de nos acusarem, de nos executarem, pare e pense um pouquinho. Peraí, será que foi ela mesmo que fez isso? Já pensou numa coisa dessa? E quantos equívocos e quantos enganos nós não cometemos pelo impulso? E aí tem a mensagem dizendo: desculparemos incondicionalmente as ofensas interessadas no mesmo padrão de confiança dentro do qual aguardamos as desculpas daqueles a quem porventura tenhamos ofendido. E às vezes eu falo assim: nós somos papagaios. Tudo isso que nós estamos falando aqui, comentando, que Emmanuel está trazendo para a reflexão. Nós fazemos a repetição de papagaio, porque hoje mesmo nós fizemos a prece que o mestre nos ensinou, o Pai Nosso. E ele diz sobre essa questão, né? Que a gente perdoe aqueles que nos tenham, alguns falam das ofensas, das dívidas, né? E muitas vezes nós não fazemos a mesma reflexão disso, de perdoar conforme a gente quer ser perdoado. E muitas vezes a gente julga, fala, sem pensar naquilo que está dizendo ali atrás. Às vezes, seja feita a vossa vontade. Quer dizer, seja feita a vontade do Pai. Mas muitas vezes a gente quer que seja feita a nossa vontade. E invariavelmente a gente está repetindo a oração automaticamente, querendo que a coisa se realize de acordo com a nossa vontade, com o nosso desejo. E ali está dizendo, ó, vamos desculpar as pessoas incondicionalmente. E às vezes a gente fala assim, eu perdoo essa pessoa assim, sabe? Mas também não quero ver na minha frente nem pintado de ouro. Não tem umas pessoas que falam assim. A gente mesmo, às vezes, já não diz isso. Eu perdoo essa pessoa, mas eu não quero ver mais na minha frente. Se tiver vindo lá no calçado, eu mudo de calçado. Isso é incondicional? Não é? E nós fazemos isso. Muitas vezes a gente se sente tão agredido, tão ofendido, que o que acontece? A gente não consegue perdoar. E não perdoar o outro, é perdoar a nós mesmos, porque nós não conseguimos superar as nossas deficiências. É importante que a gente comece a ver isso, ó, porque nós aguardamos as desculpas daquele a quem, porventura, tenhamos ofendido. Conservaremos o nosso dever em linha reta e nobre, tanto quanto desejamos retidão e limpeza nas obrigações daqueles que nos servem. Então, no dia a dia, muitas vezes a gente vê um descompasso nas coisas. E muitas vezes a gente vê que mesmo a lei que é
vida da justiça. E tudo que nós devemos buscar é a justiça nas nossas relações, em tudo aquilo que nós fazemos. Né? Colocar uma balança e falar assim, o peso está igual? E eu colocaria um homem e uma mulher, porque muitas vezes a gente fala assim para a criança assim, ah, o seu pai faz o quê? Ah, meu pai é empresário, meu pai é comerciante, meu pai é bancário, meu pai é médico, né? E a sua mãe, ah, minha mãe não faz nada, ela é de casa, ela é do lar. Vocês já ouviram essa expressão do lar, né? Doméstica, né? Vamos fazer uma experiência, coloca lá o empresário, o médico, o bancário, o professor, homem, um dia dentro da casa e deixa a mulher um pouquinho do lado. No final do dia vocês vão perceber que o homem não conseguiu dar conta de todas as tarefas, porque a mulher tem uma visão diferenciada, a mulher tem uma visão mais protetora da família, né? E tem uma coisa que as pessoas falam assim, ah, normalmente o homem está lá assistindo televisão, né? Eu vou dormir. Desliga a televisão, né? Coloca o controlinho lá e vai lá para o quarto. Está ali 5 minutos para dormir. A mulher fala assim, eu vou dormir. Mas primeiro ela vai lá na cozinha, vê se está tudo limpinho, se está tudo em ordem, se o lixo foi colocado para fora. Aí ela passa na área de serviço, viu que lá em cima da máquina as roupas estão esquecidas de dobrar, já deixa as roupas dobradas no outro dia ela poder passar direitinho. Aí depois ela passando, né, saindo pela cozinha, ela fez um esquecido, põe o feijão de molho, põe o feijão de molho. Aí passa lá na sala, o homem largou o tênis, as crianças largaram as mesas, os brinquedos, os cadernos, lá, tudo lá na sala esparramada, ela vai, ajeita tudo isso aqui, o menino vai precisar amanhã cedo, ah, esse daqui vou deixar, já vou deixar lá na roupa suja que é pra lavar. Depois de umas 2 horas ela está lá no quarto dormindo, ou não, vou dormir e vai lá comer. A gente diz que é uma coisa assim, no hemisfério esquerdo, o homem trabalha mais rápido, ele é mais objetivo, mais racional. Vou dormir, vai dormir. A mulher não, a mulher já tem um lado do hemisfério direito, que é da multiplicidade das coisas, né? E vai buscando e já ataviando o futuro. Ela vai preparando tudo isso. Se vocês olharem nas suas casas, hoje, pode ser que alguns maridos, alguns filhos estejam ajudando nas tarefas domésticas, mas na maioria ainda não. Ah, isso eu não vou fazer. Eu não vou lavar a louça, não é serviço de homem. Eu não vou botar o lixo para fora. Imagina. Ué, quem tem que fazer isso então? Estão acreditando em doentes, em fadas, em farinha mágica, que vem lá e leva as coisas para fora? Quem é que faz isso? Limpa o banheiro. Imagina, ai que nojo. Quem é que faz isso? Se faz sozinho dentro da casa? Então, olha, se nós queremos retidão e limpeza das obrigações, estou falando das coisas mais simples do cotidiano. Isso a gente pode ampliar para a nossa sociedade, para a humanidade de uma maneira geral. Vocês que moram ali perto da praia, vê quanto do escolho daquilo que nós jogamos no mar volta para a praia no dia seguinte. Então, observar isso. Usaremos paciência e sinceridade para com os nossos irmãos na medida com que esperamos que todos, de todos eles, paciência e sinceridade junto a nós. Então, paciência é a última coisa que nos falta, né? Nos falta, né? Então, se nós não desenvolvermos em nós paciência, sinceridade, né? Pedir ajuda, nós não vamos crescer junto, à medida que todos nós precisamos. Faremos, enfim, aos outros o que desejamos que os outros nos façam. Que sejamos amigos, que sejamos acolhedores, que vamos visitar as pessoas doentes, os mais idosos, mas nós não fazemos mais isso, né? É preciso que a gente comece a fazer isso. É preciso que aquelas delicadezas que nos foram ensinadas através do Evangelho sejam colocadas em prática, né?
muitas vezes a gente não faz isso. A gente pensa no eu, mas no nós, muitas vezes, a gente se esquece. Para que o amor não enlouqueça em paixão e para que a justiça não se desmande em despotismo. Então, não tem uma música da Rita Lee, né? Não é dela, mas ela que canta, que falou amor é isso, amor é aquilo, mas paixão é outra coisa. Então, ó, mas muitas vezes, quando a gente esmorece na prática do bem, nós deixamos o amor de lado e caímos na paixão. E a paixão, ela é como aquele fogo fato, ela some e se esvai. O amor não, o amor fica. E é preciso que nós conservemos em nós o amor por nós mesmos e pelos nossos semelhantes. Agiremos persuadidos de que o tempo de regra áurea em todas as situações, agora e no futuro, será sempre hoje. Regra áurea. Regra quer dizer lei, norma, né? Áurea, de ouro. Então, o que que Emmanuel está dizendo para a gente? Que aquele ensinamento do Mestre Jesus colocado no comecinho da nossa conversa de hoje é uma lei de ouro que deve estar gravada em nós. A gente diz que as leis de Deus, elas estão gravadas em nós na nossa consciência. Então é preciso que nós comecemos a observar esta lei de ouro, que é de fazer para o outro o que nós gostaríamos que fizesse conosco, que nós não esperemos que o outro peça ajuda, mas que ajudemos e perdoemos incondicionalmente, ela seja feita hoje. Ó, será sempre hoje. Então, não é amanhã que eu vou fazer. Nem pode ser ontem, porque ontem já passou, eu não fiz. Que tempo que nós temos disponível para nós? A nossa barrinha lá, né, de validade, é ela, funciona hoje. Então ele diz para a gente, ajamos sempre no sentido de estarmos com esta regra de ouro gravada em nós, em todos os nossos sentidos, em toda a nossa consciência, e agindo e atuando sempre no dia a dia, hoje. Que dia que eu vou amar alguém? Hoje. Que dia que eu vou perdoar incondicionalmente alguém? Hoje. Que dia que eu vou fazer aquela ajuda que a pessoa precisa? Hoje. Que dia que eu vou visitar aquele doente? Hoje. Porque a gente não sabe qual é a situação que nós encontramos. Ah, depois a gente fala assim, ah, eu queria tanto ter ido visitar a pessoa, e ela já foi por acaso. Não fez não. É naquela hora que você lembrar, faça. Pensou numa pessoa, liga para ela. Não deixa para outra hora. Liga. Porque certamente essa pessoa está pensando ou está necessitando de uma palavrinha sua. Agora nós andávamos chegando, eu vi o meu celular numa ligação. Era a Salete que estava falando. Será que ela já chegou? Como é que ela está? Será que ela sabe chegar aqui? Será que ela não sabe chegar, né? Aí eu pensei, ah, é a Salete, né? Eu estava acabando de estacionar ali. Então, é naquela hora precisa que nós temos que estar fazendo o quê? Aquilo que o nosso coração está mandando, dentro dessa regra de ouro, de fazermos ao outro aquilo que gostaríamos que nos fosse bem. Não deixemos para amanhã. Então, era essa mensagem que eu estou trazendo para vocês, porque começo de ano, naquela hora que a gente começa a fazer a listinha daquilo que eu quero desse ano. Então, que queiramos todos ser um pouquinho melhores, fazendo hoje exatamente aquilo que nós esperamos que os outros nos façam. Mas não esperar que o outro faça primeiro. Não, não faça. Você faz primeiro. Ai, gostaria tanto que a minha amiga lá, minha vizinha, fizesse aquele bolo, eu sinto para o mínimo do bolo lá na casa dela, na minha casa, né? Faz aquilo que você gosta também, porque ofereça para ela também, né? Às vezes ela também deve estar lá pensando, puxa, essa pessoa fez um bolo que chega aqui, guardou uma, né? De
Era essa a mensagem de novo que eu quis trazer para essa noite. E espero que a gente comece realmente 2019 com essa proposta de sermos cada vez melhor. E não esperar amanhã. Hoje. Sejamos bom hoje. Sejamos caridosos hoje. Tá bom? Fiquem com Deus, que o Mestre Jesus abençoe a vida de cada um na medida da sua necessidade. Que todos nós possamos colocar hoje para as nossas casas, né? Com a maior tranquilidade, fazendo as reflexões a que Emmanuel se propôs a trazer para nós. Será que eu agradeço em nome de Emmanuel, porque tudo que foi falado, pensado.